Algum de vocês já viu Barba Negra? Não. Não. Algum de vocês já serviu alguma refeição pro Barba Negra? Não. Algum de vocês já viu ele uma vezinha sequer passeando no navio, na proa, no convés? Não. Então Barba Negra não existe, gente. Nós estamos navegando em direção à morte. Vamos tomar o navio. Sim, vamos. Vamos tomar o navio. Navio descansando e escuto um barulho infernal do convés. Marujos abandonam seus postos, sem ordem, sem permissão. E do que se trata? Motim! Motim! No meu navio? E qual o destino de amotinados? Os amotinados morrem! A ponte da juventude. E se eu não chegar a tempo, você também não chegará. Ai, tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou buscar os mapas agora mesmo. A caminho da Baía da Espuma, nós precisamos da lágrima de uma sereia. Prepare-se. A partir de agora, os mares estarão em fúria. Vamos.